Oi, amigos! Começando mais um vídeo aqui no canal. Pra você que não me conhece, muito prazer. Meu nome é Isis Arcuri. Seja muito bem-vindo. Aproveita, chega chegando, deixando aí o seu like e se inscrevendo aqui no canal. A gente tá rumo a 2 mil inscritos. No vídeo anterior, a gente tava, né, no pirueta, que eu levei vocês pra dar uma olhadinha, uma voltinha, pra ver as novidades. E no vídeo de hoje, vamos pra Tok Tok. Tok no Shopping Mooca. Então, bora lá! Aqui, olha esse prato aqui, ó, que lindo! Olha, tem assim, tá sem preço. Acho que deve estar embaixo, deixa eu ver. Tá embaixo, R$35,90. Tem assim, ó, que é de sobremesa. Aí tem assim que é fundo. E aí tem os maiores. Coisa mais linda, sou apaixonada, viciada nessa loja. Meu Deus do céu, como eu amo tudo daqui. Essa coleção aqui, coleção com de frutinhas assim, ó. Uma graça. E olha esses vasinhos assim, ó. Esse aqui tá R$49,90, R$39,90. Mas são muito bonitinhos, bem graciosos. Eu gosto desses adornos que tem aqui pra escritório, ó. Olha que coisa mais linda. Olha isso aqui é porta-retrato, ó. Porta-retrato diferente. Eu queria um vaso mais ou menos nesse tom aqui pra colocar lá em casa, ó. Tem maiorzinho assim, ó, mais compridinho. E tem aquele ali, aquele estilo também bem bonito. Olha esse aqui, ó, com tampa, tipo uma garrafa. Nossa, gente, tô apaixonada nele. Muito, muito, muito lindo mesmo. Ah, esse aqui, ó, que parece uma dobradura de barquinho, de papel. Esse aqui tá R$120. Ele é de ferro. Bem bonito. Aí tem esse negocinho aqui, ó, de colocar na cabeceira pra você colocar anel quando você vai tirar assim pra dormir e tal. R$59,90. Olha esses daqui, gente. Coisa mais linda. Mais linda. Ó, tem uma baleia ali. Uma tchubá, que fala? Eu não lembro, mas olha essas cores assim, ó. Nossa, esse daqui acho que dá pra colocar vela, né? Esse é R$329,90. Porta-lanterna. Nossa, muito lindo. Olha esse adorno. Eu gosto daqui, ó, porque tem umas coisas bem diferentes. Umas coisas bem modernas, bem Pinterest. Lindas demais. Olha. Olha esse daqui, gente. Que coisa mais linda. Não, tem essa loja aqui, que fica no Shopping Mooca. Eu acho que ela é uma das mais bonitas da Tok Tok que tem. E naquela mesma linha de copos que eu sempre mostro aqui no canal, ó, tá vendo? Daí tem assim, que ele é mais fininho. E tem os pratos também pra ornar. Nossa. Ó. Tem a linha preta também. Eu gosto dessa linha preta. Acho que pra comer uma comida japonesa também, né? Fica bem bonito. E olha essa combinação. Tem esses adornos aqui também, bem coloridos pra quarto de criança, ó. Ó, o foguete que tá na moda. Muito show. E aí o quarto fica muito bem decorado, ó. Olha esse daqui, ó, que legal, da mãozinha. Um vaso colorido. Nossa, olha esse daqui, tá R$229,90, adorno de pássaro. Esse daqui eu acho que é para um escritório assim, mais rústico, né, olha, que tem o globo. Tem nesses tons assim também, um pouco mais delicados, mais clarinhos, ó. Pia Piou, pássaro adorno. 9 centímetros, R$29,90. Esses menorzinhos assim, ó. Ah, esse aqui tá muito bonito também, ó. R$240. Olha pra quem tem casa na praia também. Esses adornos, ó. R$49,90. Esse daqui, ó. Tem os barquinhos. Nossa, isso aqui é pra enfeitar, gente, uma casa na praia. Olha. Tem os maiores também, ó. Tem esses pássaros. Ó, aquela baleia ali, ó. Chegar mais perto pra vocês verem. Essa baleia aqui. Bem legal. Até esses negócios, esses ganchos assim pra pendurar chapéu, pendurar roupa também, casaco, tem de navio. Eu gosto daqui desses. Olha esse aqui, ó. R$32,90. Esse aqui tá na promoção, ó. De R$79,90 por R$32,90. Porta-escova. Ai, gente, ele é muito lindo. E ele é esse tom meio rosa queimado, assim, sabe? Nossa, muito bonito. Deixa eu ver esse daqui, quanto que tá. Esse tá R$119. Mas é lindo esse tom, assim.
Ó, esses banheiros que tem esquadria, essas coisas tudo preto, ó. Meu, muito bonito. E eles são pesados, viu? Eles são pesados. Muitos deles são de cerâmica ou de pedra, né? É bem pesado. Olha assim, ó. Tipo estilo granulite. Ó, bem pesado. Esse aqui tá 89. Esse aqui do meio tá 89, que eu olhei. Mas não dá pra ficar pegando todos, né? Porque aí também fica chato, né? Ai, me apaixonei por esse daqui, ó. É novidade. Nossa, ele é muito pesado, gente. R$129,90. Mas olha isso daqui. Gente, se não é a perfeição, fala sério. Olha isso aqui, ó, pra um quarto mais colorido. Até mesmo um quarto de criança, ó. Bem coloridinho, que lindo. E esse espelho super estiloso, ó. Lindo demais. E olha tudo que tem aqui também de bambu. E tem muita coisa que tá na promoção, ó. Por exemplo, R$69,90 por R$42,90. De R$39,90 por R$27,90. Gente, e a loja, ela é assim, ela é uma perdição. Tem um monte de coisa legal. E uma coisa mais linda que a outra. Aquilo que a gente vê em casas que arquitetas arrumam e tudo mais, a gente encontra tudo na Tokstok. E olha a parte pet que tem, ó. Olha que legal esse daqui, ó. Ele é... parece que ele tá dobrando, né, a madeira. Muito lindo. Ó, bem bonito, bem legal. Tem mantinha. Olha esse comedouro, bebedouro. Ele é de acrílico. Bem legal. Eu quero um abajur assim, ó, amadeirado com linho. Ó, de R$219,90 por R$169,90. Qual dos dois que é, eu não sei, mas os dois estão muito bonitos. Esse moderno aqui eu colocaria lá no escritório, tá R$149,90. E por falar em escritório, ó, toda essa parte aqui de colocar papéis, ó, até lixeirinha dobrável, pastas. Olha esses daqui, ó, que são de couro. Esses daqui eu acho muito legal, ó. Tava mostrando aqui pra minha amiga os organizadores de armário pra sapato, ó. Tem tanto com zíper que fecha, quanto aqueles que você só coloca assim atrás da porta. Ó, esse aqui você pode colocar também atrás da porta, fora de colocar no armário. E aí você põe assim, ó, o sapato todo. Também, os três são. Ó, eles ficam naquele ferro ali, ó, de pendurar cabide. Minha amiga achou um lençol aqui, ó, pra cama de casal, ó, de pássaro. R$180, só o lençol, só o lençol. Não, e essa lixeira, R$599. Vou até apertar aqui pra gente ver dentro, ó. Ah, ela tem o gás, ó. Muito linda. Eu já tive uma vez de inox, não recomendo, assim, eu não gostei. Porque não só de ficar, né, esfregando pra brilhar, então acabou ficando manchada e tudo mais. Aí deu uma estragadinha, mas essa preta aqui tá bem legal. Eu gosto dessas banquetinhas assim, ó, que dobram, porque pra guardar dentro do armário é super fácil. E aí quando você precisa usar pra subir em algum lugar assim que é mais alto, você pega de dentro do armário. Inclusive eu precisava comprar uma dessa daqui, porque a minha de plástico só me atrapalha. Essa aqui tá R$129,90. Mas eu achei ela muito boa pra guardar dentro do armário. Ó, uma mesa posta assim, ó, bem simples. Mas linda, olha. Até pra você comer um churrasco. Olha isso aqui, ó. Essa torinha aqui. Que legal. Eu não sei onde que ela tá. O prato é R$39,90. Assim, não é de tudo caro, não. Porque é um valor que você encontra, por exemplo, na Avan. Então eu sou muito mais... Eu achei muito mais bonito esses daqui dos que eu normalmente encontro na Avan. Agora, esse negócio de torinha, eu não sei onde tá. Vou precisar procurar. Esse aqui pra colocar pizza também. Ele tá muito bonito. E ele é de vidro, ó. Coloca a pizza aqui, fica bem apresentável. Eu adoro esses adornos assim, ó, de madeira. Esse aqui imita elefante, é muito bonito, ó. E aqui não é só adorno também, ó. Vende também os móveis, cadeiras, poltronas. Bem legal. Esse daqui, ó, eu tenho, só que preto. Né? Ele é um pouquinho diferente, mas é a mesma pegada. Só que eu tenho ele preto. Preto fosco, assim, ó, igual esse daqui. Daí esse daqui. É, beija-flor, lindos, lindos. Vamos, tô com pressa aqui porque a gente tá indo comer. Mas eu não achei as torinhas aqui. Não achei, mas tem muita coisa. Aí outro dia volto aqui com mais calma, que aí eu mostro tudo bem detalhado pra vocês. Mas acho que deu pra vocês conhecerem um pouquinho dessa loja que eu amo, que é a Tokstok. Principalmente quem é do sul, assim, que não tem. Por exemplo, em Maringá não tem. Em Curitiba eu sei que tem.
Mas Maringá não tem. Aqui, ó, a torinha. Acho que é isso aqui, ó. R$62,90 e vem 4. É esse mesmo, ó. R$62,90 e vem 4. Lindo, lindo, lindo. Será que meu pai sabe fazer isso daqui? Muito bonito. Olha esse bebedouro. Que legal, gente. R$460, mas é muito bonito. Muito. Amo tudo. Amo, amo. Ó, caminhas ali pra criança também. Muita coisa legal. Muita coisa bonita. Um valor salgado, mas vale a pena. Vale super a pena. Aqui, ó, as coisas de criança. Ó. Ai, esses de pássaro. Gente, muito lindo. Que decoração top dessa de pássaro que tem. Que é isso aqui? Voa passarinho. Toca pra banho com ventosa. Que legal, ó. Xícara, pratinho. Muito top. E hoje, esse foi o vídeo um pouquinho rápido, né? Que eu tava meio que com pressa lá no shopping, porque tava pra fechar já e eu tinha que jantar. É, mas enfim, vou ver se no próximo vídeo eu trago aqui o Sam's Club. Sam's Club, quero ver se tem bastante coisa legal lá, algumas novidades que faz muito tempo que eu não vou lá. Então é isso, pessoal. Então obrigada por me assistir e até o próximo vídeo. Tchau!